Olá pessoal, tomando a nossa primeira parada. Eu tava de Speed Glide, agora eu tô de Hood Special. E vai ser esse aqui. E a gente vai dar uma tocada agora, mais ou menos, de, provavelmente, não sei, quilômetros mais ou menos. E eu queria mostrar pra vocês a conectividade. O que acontece? A Harley Davidson, ela investiu muito nisso, tá? Então, num painel desse, olha o tamanho do painel. Dá pra vocês verem aqui, ó. Esse painel você consegue ter GPS, você consegue ter WhatsApp, você consegue ter Facebook, você atende telefone, você faz ligação. Essa é uma nova tendência. E essa aqui é a moto que a gente vai tocar agora, tá bom? Então daqui a pouco mais imagens pra vocês. Moto de Ventre, a revista dos melhores motociclistas. E vamos que vamos! Olha isso aqui, ó. Deve estar mais ou menos 40 graus. Um abraço, até mais, tchau, tchau.